Oi, lindezas! Bem-vindos à segunda, né? Semana de dieta! Hoje é segunda-feira, agora já é quase 2 horas da tarde. Acordei tarde e fui direto pro almoço. Tá aí meu almocinho pra vocês, foi só arroz, feijão e ovo. Faltou a saladinha? Faltou. E é isto, agora eu tô indo fazer as sobrancelhas, graças a Deus. Aí na volta eu vou vir caminhando, entendeu? Meu amor vai me levar. Eu falei, amor, não precisa me trazer. Na volta, eu volto caminhando pra eu fazer meu exercício do dia. Porque hoje cedinho, a gente acordou, o clima não tá. Tá meio nublado, sabe? Acho que não tava chovendo, não, mas tava meio fechado. Eu acho que o Lutz ficou com um pouquinho de preguiça. Eu também não fiz muito esforço. Então, não vou deixar de caminhar. Quero caminhar todos os dias essa semana. E é isso, já vi diferença, gente. Eu tô tirando foto do meu corpo, né? Quem sabe depois eu compartilho com vocês. E eu já notei diferença, já perdi centímetros. Ah, na barriga, tô muito feliz. Então, isso me motivou. Então, bora pra mais uma semana focadíssima. Hoje eu não tomei café da manhã e eu estava ansiosa para testar aquela minha vitamina que eu tomo de manhã com morango. Vou tomar agora, gente. Fora que ficou muito mais linda, tá rosinha, que eu tava fazendo com manga, né? Vou provar agora com vocês se com morango ficou bom. Ficou. Eu esperava mais? Sim. Ah, mas ficou gostoso, delícia, amei. Amei. Acabei toda a vitamina. Eu acho, gente, que não sei por que na minha cabeça iria ficar um gosto mais intenso, sabe? Só que a quantidade de fruta é a mesma, né? E morango ele é menos doce. Então ficou menos doce do que a de manga. Mas ficou muito gostoso, entendeu? É isso, eu amei. Vou fazer sempre. Até porque tem mais 4 polpas ali que uma caixinha de morango deu pra fazer. E ainda tem bastante de manga. Eu vou intercalando, né? Pra não enjoar. E é isto, eu amei. É uma das minhas refeições favoritas, essa vitamina. Bom dia, lindezas, terçou com a minha vitamininha, gente. Ainda não enjoei da vitamina. Tava aqui editando o vlog. Espera que eu vou virar pra minha carinha, né? Que não tá muito bom, mas pra gente conversar um bocadinho. Estava aqui editando o primeiro vlog da dieta, né? O primeiro diário da dieta, enfim. E vi que eu falei assim, na segunda, na terça-feira, gente, já tô bem melhor da gripe. Da onde? Passei a semana toda caída. E falei que vocês me veriam nesse vídeo comendo coisas mais diferentes. Mas tô achando que não vai ser tão diferente assim, não. Inclusive, essa vitamina eu amo, gente. Ainda mais que eu tenho a opção de mudar a fruta. Aí que eu não vou enjoar mesmo. Aí eu gosto muito, é prático. Muito bom. E eu gostei com o moranguinho. Hoje eu tô almoçando tarde, gente. Nossa, fui gravar e me atrapalhei todinha no horário, mas tudo bem. Arroz, feijão, ovinho e coloquei um tomatinho que sobrou do omelete que eu comi como janta ontem à noite. Ontem a gente recebeu uns amigos aqui em casa, Ludson fez macarrão com linguiça. Mas eu falei assim, não, eu não ligo tanto assim pra macarrão, então eu vou me manter na minha dieta. Fiz um omeletão com tomate, cebola, cebolinha, ficou bem gostosinho. Aí sobrou um pouco do tomate e eu coloquei aqui, né, porque eu não tô comendo muita salada na hora do almoço, então eu vou comer pelo menos um tomatinho. Gosto muito? Não gosto muito, mas às vezes é necessário. Olha ela, maquiadinha! Agora, gente, sobremesa. Ai, eu amo. Mexeriquinha, assim, pra mim isso aqui é mexerica, entendeu? E tira aqui um gominho, ela tá durinha. Eu gosto dela bem durinha. Aí eu faço assim, ó. Mordo aqui em cima. Aí eu tiro o caroço. Porque tem gente que consegue separar na boca, né? Eu não consigo. Aí agora, que tá sem caroço, eu como.
Olhem o que minha sogra acabou de me entregar, gente. Aí eu não vou resistir, entendeu? Um bolinho de cenoura com cobertura de chocolate, gente. Aí pegou meu coração. Aí é nessas horas que eu falo o quê? Valeu a pena ontem não ter comido macarrão e comido meu omelete. Aí agora eu vou comer aqui com a consciência um pouquinho mais tranquila. Eu acho que vou comer só um pedacinho. Vou comer, depois conto pra vocês. Mas acho que eu vou me contentar só com um mesmo. Deu vontade de comer mais um pedaço? Deu, mas eu resisti. Estava uma delícia, está uma delícia, né? Tem 3 pedaços ali ainda pro senhor Ludson, que é ele que vai acabar comendo tudo. E, gente, o negocinho branco que tava em cima era leite em pó. Nem expliquei, né? Me empolguei tanto com o bolo que expliquei. É que esqueci de explicar. Minha sogra falou, esse negocinho branco aí em cima é leite em pó. Ai, delícia. Mas tá ótimo, top. Comeria mais? Comeria. Mas estou... Preciso focar no foco do meu objetivo, né? Focar no objetivo. Ó, o açúcar entra, fica até meio louca. Minha jantinha de hoje, e gente, é uma das minhas favoritas, se não for a minha favorita, porque eu amo milho cozido, amo, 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 amo. Vocês viram aí, né, eu descascando ele, coloquei pra cozinhar só com sal e cozinhei 2 ovinhos também. Essa semana eu tô comendo bastante ovo, né, é porque, gente, assim, frango, eu gosto, mas não sou apaixonada, entendeu? Aí pra variar... O ovinho faz bem. E o que, que eu tava falando? O que, que eu ia falar? Ah, tá, a gente foi caminhar também. Caminhamos meia horinha hoje. Agora eu vou me deliciar aqui. Eu falei de frango e parece que eu só posso comer frango. Não, gente, eu posso comer outras carnes, né? Carne vermelha. Só que no caso, a gente não tá comprando tanto aqui pra casa, porque tá caro. Mas a minha carne favorita realmente é a carne vermelha. Quem sabe na próxima semana... teremos no meu cardápio, né? Fiquem atentos. E o que, que eu vou fazer com os milhos? Eu cozinhei os 5 milhos, as 5 espigas, né? Que eu tinha comprado no fim de semana. E vou deixar na geladeira. Aí, quando eu for comer, eu coloco em outro potinho, coloco um pouquinho de água e esquento no micro-ondas. Eu já fiz isso e deu certo. Claro que não fica a mesma coisa aqui na hora, assim, fresquinho. Mas dá certo também. É, nas próximas vezes que eu for comer, eu mostro pra vocês esse processo. Oi, lindezas! Quarta-feira e eu já tava esquecendo de mostrar a minha vitamininha pra vocês. Vitamininha de morango. E já tô triste que a polpa de morango tá acabando. Só tem mais uma agora. Mas de manga também é uma delícia. E de manga tem um monte, acho que tem... umas 10 polpas. É, mas ter as coisas já adiantadas, gente, facilita muito, entendeu? Que é só eu colocar no liquidificador e bater. Se eu tivesse que descascar fruta, lavar fruta, acho que eu ia comer qualquer outra coisa. Hoje o almoço vai ser arroz e feijão, clássico de sempre. Franguinho que sobrou da semana passada, a Ludson tinha feito também, além daquele frango desfiado, né, que eu comi a semana passada toda. Ele fez também em cubinho, acho que depois que o desfiado tinha acabado. Enfim, aí sobrou um pouco que eu tava enrolando pra comer e decidi comer hoje. E daqui do lado pequenininho é pimentão, gente. Aprendi a comer pimentão assim, cru na comida com o Ludson. E gosto. E faz bem, né? Então bora comer. Talvez seja cedo pra falar isso. Talvez eu esteja meio doida. Ou querendo me sabotar mais uma vez. Mas eu acho, gente, que essa calça ficava mais apertada em mim. E agora ela tá, tipo, certinha, entendeu? Ai,
cara, eu tô muito feliz. Ai, ai, nessas coisas que a gente vai vendo diferença, né? E, tipo, querendo ou não, isso motiva a gente a continuar. Quando, no começo dessa semana, no caso, segunda-feira, quando eu me medi, vi que eu tava com centímetros a menos, quando eu tirei minha foto antes e depois, já vi uma diferença. E falou, caraca, eu tenho que continuar porque tá dando certo. E agora eu também percebi, eu já tô percebendo, né? Mas aqui, nossa, ficou enorme meu cabelo. Enfim, gente. É isso, ó. Tô com a barriga soltinha. Nossa, agora até subi demais, né? Tô com a barriga solta e. Tá. Sabe, tá confortável. Enfim, é isto. Agora é 7 horas da noite, gente. Vou jantar mais cedo hoje. É porque temos um compromisso. Eu prefiro já ir com a barriguinha cheia pra não cair na tentação de vai que tem alguma coisa pra comer, né? Vou pegar aqui, ó, um milho. Coloquei um pouquinho de água aqui no pote. E eu molho, porque sei lá, eu acho que só esquentar ele, ele fica ressecado, sabe? Então por isso que eu gosto de colocar com um pouquinho de água no pote para esquentar no micro-ondas. Porque aí eu acho que. Enfim, fica melhor assim. Agora eu vou levar pro micro-ondas e esquentar, sei lá, durante 1 minutinho. Vou vendo até ficar quente. E assim como ontem, dois ovinhos. Ops, tá. Dá pra ver, né? Dois ovinhos e um milhinho. E é isso, gente. Eu gosto de ovo cozido assim e nem coloco sal. Top. Fomos para o nosso compromisso, que era o negócio dos jovens da igreja, e comi pipoca. Pipoca normal, tudo bem, é até um alimento muito saudável. Mas tinha pipoca doce também. Aí eu comi dois saquinhos de pipoca doce, dois saquinhos de pipoca salgada. Mas tinha brigadeiro e eu não comi. Sabe quem comeu? E sabe que comeu um saquinho só de pipoca doce? Ah, não, mentira, eu comi dois. E ainda quis me julgar. Querido, e aqui, e bolo de cenoura? Você comeu quantos pedaços? Três. Sabe quantos eu comi? Um. E Ah, durante sim. todo dia eu estou me alimentando saudável. Parabéns, meu amor. Parabéns. Parabéns mesmo. Mas é isso, tá lindeza. Comi dois saquinhos de pipoca doce, dois toquinhos de pipoca salgada. Isto. Acho que as minhas alimentações do dia se encerram por hoje, no caso. As alimentações do dia se encerraram. Oi, oi, lindezas! Vocês viram aí, né, minha vitamininha de manhã. E agora, gente, é 2 horas da tarde. Me embolei aqui fazendo as coisas. Aí só consegui parar pra almoçar agora. E eu não tô a fim de comer arroz e feijão hoje. Aí fiz aqui duas torradinhas de pão integral e vou comer com creme de ricota. É a melhor opção? Talvez não, mas vai ser o que eu vou comer hoje. Vou fazer um teste hoje, gente. Vou colocar o milho pra dar uma fervida aqui de novo, sabe? Porque daquele jeito que eu mostrei ontem pra vocês, fica comível. Mas o milho, ele fica duro, sabe? Quando você não come na hora, deixa pro outro dia assim, ele fica duro. Aí eu vou deixar dar uma fervida aqui. Vamos ver se vai dar certo. Depois eu conto pra vocês. Espero que fique bom. E mesma coisa de ontem, ovinho e milho. Sextou, lindezas. Acordei meio-dia, porque essa noite a gente foi dormir muito tarde. Fomos dormir quase 3 da manhã, ou mais 3 horas da manhã, porque eu tava preparando um reels lá pro feed. Que assim, gente, tô muito orgulhosa desse vídeo. É, ficou muito lindinho. Ah, enfim, quando vocês estiverem vendo esse vídeo, já vai ter saído. Já tem uns dias. É do concurso da Glambox que eu tô participando. Nossa, tudo aberto. É. Mas enfim, sextou. Aí não sei, galera. Tô aqui tomando minha vitamina de manhã, que eu tomaria de manhã, né? E com manga. Gente, depois que eu tomei com morango, no começo eu desdenhei do morango, né? Mas fica tão bom, fica tão gostoso. Que agora tomando de manga, que é bom também. Senti saudade do de morango. Mas manga é mais barato, né, galera? Morango é só de vez em quando pra dar uma diferenciada. E acabou meu moranguinho. Mas enfim.
Seguimos a dieta. Sem almoço hoje? Sem almoço hoje. A Nutri pode pirar quando ela ver esse vídeo? Bem provável. Mas, gente, só de vez em quando. Oi, lindezas. Sextou à noite, 10h30 da noite já. Oi, quase que eu derrubo o celular. Umas 7 horas eu comi 2 ovinhos cozidos e 1 milhinho. E realmente fica melhor colocando ele pra ferver de novo, né? Fica um pouco mais macio. E é isso, agora eu tô com fome de novo. Eu não sei ainda o que eu comer. Eu acho que o Lúcio falou tanto que ele quer comer besteira que infiltrou aqui na minha cabeça também. Que eu tô doida pra comer um hambúrguer, uma batata frita. Ai, mas eu não vou comer. Até porque eu não vou comprar. Então vou ter que me virar com o que tem aqui em casa mesmo. Porque sábado e domingo a gente já vai comer besteira, eu tenho certeza. Então eu não posso vacilar na sexta também. Gente, assim, eu acabei de falar com vocês. Não vou comer besteira, porque fim de semana eu já vou comer muita. Aí, a gente vai receber uma pizza. Gente, jamais venha negar uma pizza, ainda mais pizza que eu gosto. Ai, meu pai. Ai, ai. Ó, você que me acompanha no Instagram, comenta aí se você lembra desse dia que eu postei. Repostei uma lindeza que comprou a pizza por minha indicação. Eu falei, tudo que eu queria hoje era uma pizza. Aí eles me responderam. Vamos mandar pra você, qual que você quer? Se você acompanhou isso lá nos stories, comenta aí. Eu vi nos stories o dia da pizza. Nossa pizza chegou, galera. Já comi um pedaço, o outro está comendo um ali. Daqui a pouco eu conto pra vocês quantos pedaços que eu vou comer. Pra quem falou que não iria comer besteira na sexta-feira, 4 pedaços de pizza tá bom, né? Você comeu tudo, suas partes? Comi. E as 4 pedaços, o Lutz só comeu 2, mas é porque ele... Você tinha comido o que agora? Eu tomei um cappuccino. Só? Tomou só? Não, comi um pãozinho de fogo, É isso, gente. Oi, lindeza. Sabadou. E sabadou, assim, vocês já viram minha refeição aí ao longo do dia. Mas nem tinha dado as caras aqui ainda. Acordei, eu acho que acordei 10 horas. Eu até tirei a manga do congelador pra fazer minha vitamina. Mas eu enrolei tanto pra comer que acabou que já tá na hora de almoçar. Aí eu guardei a manga de novo e comi macarrão, que inclusive minha sogra deu. Aí... comi macarrão hoje, o almoço foi isso, que vocês viram aí a fotinho. Depois a gente foi na casa dos tios de Ludson, aí a gente comeu churrasco. Nossa, a gente comeu muito, esse prato aí tava tão cheio que eu coloquei a foto pra vocês verem. Mas eu comi aquele prato, depois belisquei um pouquinho de carne. E depois a sobremesa eu repeti. Mas é isso, eu acho que hoje eu não vou comer mais nada, porque eu tô assim, lotada. Mas passando aqui só pra atualizar vocês mesmo, dar uma explicadinha. E é isso, essa semana, rapaz, esse fim de semana tá sendo mais comprido, né? Comecei a jacar na sexta-feira, mas segunda-feira voltamos ao foco. Mais uma semana do Diário da Dieta se encerrando, segunda semana concluída. Essa semana eu comi, acho que um pouco mais de besteira do que eu tinha planejado, do que eu tinha achado que eu comeria. Mas tô tranquila, assim, eu quero realmente fazer isso, me permitir, eu quero viver nesse equilíbrio aí. É igual lá no comecinho da semana, eu deixei de comer macarrão pra comer omelete. E no fim de semana, realmente, eu gosto de me permitir pra não passar vontade, porque eu sei que se eu fico me restringindo muito, uma hora eu vou ficar doidona e querer comer tudo a qualquer momento. E é isso que eu quero mesmo, é fazer escolhas mais inteligentes ao longo da semana e, de vez em quando, me permitir sim a comer uma besteirinha.
E é isso, espero muito que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Por favor, comentem aqui embaixo, porque esse é meu termômetro, além do like de vocês comentarem aqui o que vocês estão achando, o que vocês querem ver aqui. E pra eu saber quem ficou até o final, uma hashtag, amor. Leila? Tá focada. Tá bom. No outro acho que era Leila focada, nesse é Leila tá focada. Isso. Hashtag Leila tá Leila focada. Continua no foco. Já mudou a hashtag. Leila. Continua no foco. Então tá, hashtag Leila continua no foco. Você faz esse comentário só com a hashtag e depois você faz outro comentário do que você tá achando, entendeu? Comenta aí se você tá numa vida saudável ou não, se de alguma forma eu tô plantando essa sementinha no seu coração. E é isto, lindezas. Até o próximo vídeo. Ah tá, e pra encerrar, eu nem falei o que eu comi, né? Só comi o que eu mostrei aí pra vocês. Hoje de manhã não comi nada. E, gente, não é que eu faço isso, às vezes, de não comer de manhã intencional. É porque eu não como, entendeu? A minha vida inteira eu fui assim. Não que isso seja bom, mas às vezes eu tenho esse hábito mesmo. E de tarde eu não comi nada, tava cheia ainda. E pra encerrar o dia agora, vou comer um milhinho que ainda sobrou dessa semana, né? E é só isso. Encerramos mais essa semana. Até o próximo vídeo. Beijão.